Sim, Mateus 24, 30 ao 33. Então, aparecerá no céu o sinal do Filho do Homem, e todas as tribos da terra se lamentarão, e verão o Filho do Homem vindo sobre as nuvens do céu, com poder e grande glória. E ele enviará os seus anjos com rijo clamor de trombeta, os quais ajuntarão seus escolhidos desde os quatro ventos, de uma a outra extremidades do céu. Aprendei, pois, esta parábola da figueira: quando já os seus ramos se tornam tenros e brotam folhas, sabei que está próximo o verão. Igualmente, quando virdes todas estas coisas, sabei que está próximo as portas ou o fim. Assentai-vos. Queridos, eu estou certo que a mensagem que trago para vocês nessa noite, da parte de Deus, é uma mensagem que deixou de ser pregada. Não se prega mais sobre isso que eu vou pregar. Não é uma mensagem que faz com que as pessoas venham aplaudir o pregador. Não é uma mensagem onde as pessoas, quem sabe, têm alegria de ouvir. É uma mensagem que poucos pregadores ainda insistem, continuam pregando. Mas é a mensagem que nunca deve ser deixada de lado, acerca da volta de Cristo, acerca do fim dos tempos. Eu diria, é a mensagem rara, a mensagem que poucos pregam. Essa é a verdade. Todos nós ouvimos em alguma ocasião da nossa vida que Jesus irá voltar. Todos nós já ouvimos acerca do fim dos tempos, acerca da volta de Cristo. Todos nós já ouvimos. Mas que por um tempo esse assunto deixou de ser pregado. Mas eu não posso deixar de pregar sobre o dono da igreja. E o dono da igreja está voltando. Só que Jesus, ele quando estava, ele deu algumas evidências da sua volta. Ele fala aos seus discípulos acerca dos sinais que iriam anteceder a sua volta. Ele fala acerca dos sinais que iriam apontar para a sua volta. E muitos sinais que Jesus mencionou já vem acontecendo há muito tempo. Só que as pessoas, ou elas estão cegas espiritualmente, ou elas não querem ver que esses sinais denunciam a volta de Cristo. Ou quem sabe muitos não acreditam mais que esse Jesus vai voltar. Quem sabe é assim que as pessoas pensam. Ou talvez por esse assunto não ser um assunto frequente nos púlpitos das igrejas, as pessoas acabaram esquecendo da volta de Cristo. Quando nós lemos Mateus capítulo 24, nós vamos ver uma série de acontecimentos mencionados por Jesus queriam anteceder, queriam apontar para a sua vinda, queriam apontar para a vinda, para o fim dos tempos. E eu diria nesta mensagem, para mim e para você, como título dessa mensagem, eu diria: bem-vindo ao fim. Porque nós estamos vivendo os últimos dias. Nós somos a última geração dessa terra. Pastor, mas por que nós somos a última geração?
porque a Bíblia deixa claro acerca dos últimos acontecimentos. E aqui eu vou te falar de alguns sinais que as gerações passadas não viram. Apenas esta geração estão vendo. Apenas eu e você estamos contemplando os sinais que irei mencionar aqui nesse texto. Porque Jesus, quando ele inicia Mateus capítulo 24, ele vai dizer acerca de guerra, ele vai dizer acerca de fome, de terremotos, mas isso sempre aconteceu. Isso os nossos avós, bisavós viram esses sinais. E nós talvez não estamos olhando para esses pontos interessantes. Os teus avós, os teus bisavós, os teus tataravós, eles contemplaram a fome, eles contemplaram as pestes, eles contemplaram as guerras, eles contemplaram pai contra filho, filho contra pai, irmão contra irmão, e assim por diante. Diversos sinais. Mas a volta de Cristo é precedida de diversos acontecimentos que vão se intensificando. Assim como a mulher, para dar luz, começa com dores fracas, e depois essas dores vão aumentando. Pois bem, eu diria que essas dores de parto já estão no estágio final, e a grávida já está para dar luz. Porque eu quero mencionar para vocês alguns sinais que ninguém viram, que os teus tataravós, os teus bisavós e os teus avós não viram. Digo isso para os mais velhos, aqueles que têm aqui em torno de 40 anos. É interessante notar nesse texto, no capítulo 24, voltando um pouquinho, porque nós lemos o versículo 30 até o 33. Mas quando nós retrocedemos um pouco, Jesus vai dizer, do versículo 11 ao versículo 15, os seguintes acontecimentos: e surgirão muitos falsos profetas, e enganarão a muitos, e por se multiplicar o pecado, a iniquidade, o amor de quase todos vão se esfriar. Mas aquele que perseverar até o fim será salvo. E este evangelho do reino será pregado em todo o mundo, em testemunho a todas as nações, e então virá o fim. Quando, pois, virdes a abominação da desolação, de qual falou o profeta Daniel, está no lugar santo, quem ler, entenda. Deixa-me expor para você quais são os sinais que Jesus está dizendo, ou eu diria, os últimos sinais da sua vinda. E eu quero te chamar a tua atenção, porque Jesus vai mencionar a profecia de Daniel. E aqui eu quero trazer algumas coisas importantes para a nossa vida e que nos traz um alerta. O primeiro sinal, dentre os últimos, pois assim entendo, da volta de Cristo, é o surgimento de muitos falsos profetas, mencionado por Jesus no capítulo 24, verso 11. Ele disse que iria surgir muitos falsos profetas. E eu te pergunto, será que a nossa geração não tem contemplado uma multiplicação desordenada de falsos profetas? Eu acompanho diversas pessoas e eu entendo e vejo muitas pessoas decepcionadas com igreja, decepcionadas com líderes,
porque descobriu que aquele líder, na verdade, é um falso profeta. O falso profeta, ele não prega sobre arrependimento, ele não prega sobre salvação, ele não prega sobre a volta de Cristo. Você vê igrejas lotadas, você vê templos lotados, mas por outro lado você não vê pregações sobre arrependimento, sobre salvação, sobre céu, sobre inferno. Você não vê pregações dessa natureza, que você deve se arrepender dos seus pecados, que você deve entregar a vida a Cristo, que você deve abandonar a vida de pecado, de engano, de mentira. Porque nós não gostamos de ser confrontados. Nós não gostamos que coloque o dedo na nossa ferida. E as pessoas hoje, essa geração, tem vindo para Cristo, entre aspas, e tem vivido o mesmo estilo de vida de outrora. Porque as mensagens do púlpito têm sido mensagens, muitas vezes, que agrada o coração, que amassageia o coração das pessoas, mas não transforma as suas vidas. Não confrontam seus corações. Não leva as pessoas a um arrependimento. E esta, muitas vezes, é uma mensagem que nós não queremos ouvir. E o falso profeta se utiliza de artifícios humanos para pregar aquilo que as pessoas são atraídas, pelas quais as pessoas são atraídas. E o falso profeta faz da igreja, do templo, um comércio. Se coloca na posição de comerciante, de empresário. E fazem dos membros clientes. É isso que nós estamos contemplando. É dessa maneira que as pessoas estão vivendo. Porque a multiplicação desordenada de falsos profetas é um dos sinais da volta de Cristo. E hoje geração para ter falso profeta como a nossa. Hoje geração para ter falsos profetas como a nossa. Segundo, no versículo 12 do capítulo 24 de Mateus, Jesus fala sobre a multiplicação da iniquidade, do pecado. Há alguma semelhança para você? Será que eu e você não estamos assistindo escancaradamente a multiplicação do pecado? E mais do que isso, o pecado hoje é aplaudido. As mídias propagam e enaltecem o pecado. Hoje, você vê escancarado nas praças públicas o pecado, a orgia, o engano. E por conta disso, Jesus diz e menciona o terceiro sinal da sua volta, que é a frieza. Nenhuma geração foi tão fria como essa. Mata por nada. As pessoas não têm mais amor. As pessoas não têm mais compaixão das outras. As pessoas se tornaram egoístas, egocêntricas, pensam em si mesmas. São filhos que arquitetam friamente a morte dos pais, como nós estamos contemplando aí nos jornais. Calcula friamente a morte dos próprios pais e matam a paulada. Você quer uma geração mais fria do que essa? E eu acho interessante uma tradução que diz: e por se multiplicar o pecado, a iniquidade, o amor de quase todos vão se esfriar. Porque essa geração é a geração do farinha pouca, meu pirão primeiro. É uma geração fria, é uma geração egoísta, que só olha para o próprio umbigo. Só olha para a própria barriga. Esses são os sinais mais evidentes da volta de Cristo. A frieza do amor das pessoas. O
que se vê ódio, até mesmo entre família, até mesmo entre irmãos. Às vezes você compra um carrinho bom ou uma casa boa, ao invés de seus familiares ficarem alegres, aparece um da família, um irmão, que ele fica é com raiva, com ódio. Suscita inveja no coração, só porque você adquiriu uma coisinha. É desse jeito, irmãos. Talvez nós não queremos enxergar, mas é verdade. Porque há uma frieza instalada nos corações das pessoas. Quarto sinal de evidência da volta de Cristo: a pregação em massa do Evangelho. A pregação em massa do Evangelho. Veja que no versículo 14 diz: e esse evangelho será pregado por todo mundo, em testemunho de todas as pessoas, então virá o fim. Hoje você tem o evangelho sendo pregado pelas rádios, televisão, praça pública, pelas igrejas. Onde você vai, tem uma igreja pregando o evangelho, nas ruas, nas praças, nas casas, culto nos lares, diversos cultos sendo pregados, a palavra de Deus, a mensagem do Evangelho. E nós estamos vendo que multiplicou a pregação do Evangelho, mas embora tenha multiplicado, as pessoas se tornaram frias. Você abre o WhatsApp, tem uma mensagem do Evangelho que mandaram para você. Você abre o YouTube, tem uma mensagem do Evangelho. Você liga a televisão, tem uma mensagem. Então Jesus disse que esse seria um dos sinais mais eminentes da sua volta: a pregação em massa do Evangelho. Onde você vai, onde você liga, tem o Evangelho sendo pregado, sendo um dos sinais mais evidentes da volta de Cristo. Mas esta geração não está dando ouvido, e a Bíblia diz: quem tem ouvidos, ouça o que o Espírito diz às igrejas. O Evangelho está sendo pregado em massa. Quinto sinal da volta de Cristo, e esse, para mim, é um dos mais terríveis. Perceba comigo que no capítulo 24, veja bem, no verso 11 ao verso 15, no verso 15 especificamente, Jesus vai dizer algo muito interessante, que muitas vezes passa batido aos nossos olhos. Ele diz: quando vocês verem a abominação e desolação de que falou o profeta Daniel, está no lugar santo, quem lê entenda. Jesus menciona algumas profecias do profeta Daniel que iriam apontar com mais fidelidade acerca da sua vinda, das últimas horas da volta de Cristo. Aí talvez você me diga assim: pastor, o que foi que Daniel revelou acerca da volta de Cristo? Eu te respondo. O quinto sinal da volta de Cristo, e esse é um dos mais eminentes, um dos mais importantes, está no livro de Daniel, não precisa se abrir, no capítulo 12, verso 1. Tempo de angústia. Tempo de angústia. Daniel diz, no capítulo 12, que haveria um tempo de angústia, a qual nunca houve, desde que houve geração. Pastor, qual angústia? Essa é a geração onde as pessoas mais se matam. A cada 46 minutos, uma pessoa se suicida no mundo, não, no Brasil. A cada 46 minutos, uma pessoa se suicida no Brasil, atenta contra a própria vida. Livro de Daniel, profecia de Daniel.
sinal evidente da volta de Cristo. Tempo de angústia. As pessoas estão angustiadas. As pessoas não têm alegria. Os jovens que contemplei diversos, que conhecemos diversos, moravam nas melhores casas, andavam nos melhores carros, estudavam nas melhores faculdades. No entanto, se jogaram de precipício abaixo. No entanto, tomaram veneno e morreram, se suicidaram. No entanto, colocaram a corda no pescoço e se enforcaram. Quer um tempo de angústia mais evidente do que esse? Nenhuma geração teve tanto suicida como essa. Nenhuma geração teve tantas pessoas angustiadas como esta. E o que, que a Bíblia está dizendo? Que o tempo de angústia seria um dos sinais da volta de Cristo. Mas é interessante que ainda no livro de Daniel diz que nesse tempo de angústia, Deus livraria o seu povo. Aqueles que verdadeiramente servem a Deus são os únicos que conseguem ter alegria no coração. Eu contemplei diversas pessoas. Contemplei uma senhora, aquela de Hilux, empresária, morando numa mansão. Ela disse assim: eu sou uma mulher infeliz. Eu não tenho felicidade na minha vida. Sabe por quê, queridos? É o tempo de angústia que essa geração está vivendo. As pessoas andam cabisbaixa, andam nos melhores carros, moram nas melhores casas, nos melhores bairros, têm dinheiro para dar e vender, para emprestar, mas são infelizes, andam tristes. Eu já atendi diversas, tem as melhores profissões, médicos, advogados, juízes, promotores, mas que a vontade deles é de se matar. O que, que falta para este homem? Só Jesus tem a alegria que nós precisamos. Então, tempo de angústia é o quinto sinal da volta de Jesus. Sexto, ainda também no livro de Daniel. Daniel fala que nos últimos dias a ciência iria se multiplicar. Que isso, pastor? O conhecimento. Nenhuma geração foi tão tecnológica como a nossa. O maior sinal da volta de Cristo está na palma das nossas mãos. É o celular. Uai, pastor, mas na Bíblia não está celular. O aumento do conhecimento, da tecnologia, proferida por Daniel. O celular só chegou nas nossas mãos por causa da multiplicação da ciência, do conhecimento. Agora eu te pergunto, queridos, o teu bisavô contemplou um smartphone? O teu avô contemplou um smartphone? De forma alguma, ele não viu esse sinal. Ele viu os outros sinais mencionados por Cristo. O sinal de guerra, de fome, de peste, de terremotos. Ele viu, mas esse sinal ele não viu. Só eu e você estamos contemplando o sinal da volta de Cristo, mais evidente, mais profundo. A multiplicação da ciência. Hoje se faz uma cirurgia em um bebê, estando ele dentro do ventre da mãe. Você quer evidência maior do que essa, da multiplicação da ciência, do conhecimento, como está mencionado em Daniel, como símbolo, como sinal da volta de Cristo? Será que nós não estamos vendo? Isso aqui eu só selecionei 7 sinais. Agora imagine os milhões que ainda tem, as pragas que nós estamos contemplando. Agora esse tal de coronavírus. É zika vírus, coronavírus, gripe aviária, gripe suína. As pragas dos últimos dias. Nós estamos contemplando as pragas dos últimos dias, mas nós não queremos ver, nós não queremos enxergar. Nós estamos ocupados demais, estamos fazendo pouco caso da volta de Cristo.
E o sétimo sinal. Esse é um tiro certeiro no nosso coração, na nossa geração. O sétimo sinal, ainda no livro de Mateus, capítulo 24, Jesus diz assim no versículo 38 e 39. Preste bem atenção. Porquanto, assim como foi nos dias anteriores ao dilúvio, olha o que Jesus está dizendo. Porquanto, assim como foi nos dias anteriores ao dilúvio, comiam, bebiam, casavam e davam-se em casamento, até o dia em que Noé entrou na arca, versículo 39, e não o perceberam. Diga comigo, não perceberam. Diga, não perceberam. Até que veio o dilúvio e os levou a todos. Assim será também a vinda do Filho do Homem. Pastor, qual é o sinal que você está vendo aí? E não perceberam. Sabe o que isso significa? Sétimo sinal. As pessoas estarão distraídas. As pessoas estarão distraídas. É um tempo de distração. E eu te pergunto, será que a nossa geração não está distraída? Vá para a rua, está todo mundo com a cara no celular. Entra dentro de casa, está todo mundo com a cara no celular. Vai para a escola, todo mundo com a cara no celular. Vai para a faculdade, todo mundo com a cara no celular. Vai para o emprego, todo mundo com a cara no celular. Acordam, primeira coisa que pega o celular, vai dormir com o celular. As pessoas estão distraídas, elas não estão percebendo o perigo que sonda a vida delas, elas não estão percebendo os sinais da volta de Cristo, elas estão distraídas com seus afazeres, com as suas tecnologias, com a televisão. Não estou dizendo que ter televisão ou ter celular seja pecado, não estou dizendo isso, queridos. Você pode ter seu celular, você pode ter sua televisão, não tem problema. O problema é quando você está distraído com tudo isso, a ponto de não enxergar os sinais da volta de Cristo. E Jesus vai dizer que as pessoas estavam distraídas, e quando Noé entrou na arca com a sua família, eles não perceberam. Eles não perceberam por quê? Porque eles estavam distraídos. E quando Noé entra na arca, Deus tranca a porta pelo lado de fora e Deus manda o dilúvio. Mas agora já era tarde, porque a porta da arca já estava fechada. Mas para muitos também vai ser tarde, porque a porta da graça está se fechando. Os sinais estão dizendo para essa geração: ei, as portas da graça estão se fechando. Preste atenção, acorda, igreja. Jesus está às portas, entre pela porta antes que elas fechem, porque quando a porta da graça se fechar, vai ser tarde demais. Essa é a mensagem de salvação para a nossa vida. Essa é a mensagem que não pode sair do nosso coração. Essa é a mensagem que tem que estar cravada nas tábuas do nosso coração. Mas do que a geração de hoje está atrás? De pregadores que estão oferecendo para você chave de casa, de carro, de pregadores que estão dizendo que Deus vai fazer maravilhas na sua vida, e nós estamos esquecendo do céu, nós estamos esquecendo da salvação, nós estamos esquecendo da volta de Cristo, ludibriados pelos falsos profetas. Queridos, eu conheço diversas pessoas decepcionadas, porque deram ouvidos a falsos profetas. Não tiveram discernimento espiritual. E se esqueceram do verdadeiro evangelho. E sabe o que o apóstolo Paulo diz? Que nos últimos dias, as pessoas iriam ter comichões nos ouvidos. E não iria dar ouvidos à sã doutrina. E iriam se desencaminhar pelo caminho das fábulas, do engano, dos falsos profetas, a espíritos enganadores.
Eles iriam abandonar, e a Bíblia diz mais, que nos últimos dias, muitos iriam se apostatar da fé. Hoje nós temos uma geração de pessoas que não creem, que não tem mais o seu coração enraizado com Jesus, e vive uma vida dissoluta e de engano. Buscam para si doutores e criam para si doutores e mestres que pregam um evangelho raso e um evangelho diluído, mas que não é a verdadeira palavra de Deus. Mas uma coisa, eu fiz um compromisso com Deus, que enquanto eu viver, eu irei pregar a sã doutrina que leva a minha vida à salvação. Jesus disse: conhecereis a verdade, e só a verdade vos libertará. Ei, busque estar no lugar onde você ouve a verdade. A verdade das Escrituras Sagradas. Esteja buscando a Deus pela verdade das Escrituras. Sabe por quê, queridos? Porque a porta da graça já está se fechando. E tudo que aqui conquistamos vai ficar tudo aqui. O apóstolo Paulo diz: se já ressuscitaste com Cristo, buscai as coisas que são do alto. Ajuntai tesouro no céu. Mas nós estamos muito ocupados. Nós estamos muito envolvidos com as coisas desta vida. Então eu quero deixar gravado no seu coração, primeiro sinal da volta de Cristo, o surgimento de muitos falsos profetas. E nós estamos vendo, sim ou não? A multiplicação, segundo sinal, a multiplicação da iniquidade, do pecado. Nós estamos vendo, sim ou não? Terceiro sinal da volta de Cristo, a frieza do amor de muitos. Estamos contemplando, sim ou não? Quarto sinal, a pregação em massa do Evangelho. Em todos os meios de comunicação, o Evangelho está sendo pregado, sim ou não? Quinto, tempo de angústia, de tristeza, de tribulação, de sofrimento. Nós estamos contemplando pessoas angustiadas, sim ou não? Quantos de nós conhecemos ou tivemos amigos, quem sabe parentes, que se suicidaram porque o seu coração estava tomado pela angústia? Sexto sinal, a multiplicação da ciência, da tecnologia, que está na nossa mão. Todos os dias o nosso celular está dizendo para nós: ei, Jesus está voltando. E nós estamos envolvidos com tantas coisas. E sétimo sinal, o tempo de distração. É a geração distraída. É a geração dos amigos virtuais e do abandono dos amigos físicos. Hoje, nós estamos nessa geração. Pastor, mas se estes sinais, todos eles já estão acontecendo, o que que eu devo fazer para ser salva? O que eu devo fazer para entrar por esta porta da graça, enquanto ela não fecha? O que eu devo fazer para ser salvo? Para que eu não perca a minha salvação? Jesus falou: vinde a mim. Eu sou o caminho, a verdade e a vida. Ninguém vem ao Pai, senão por mim. João Batista, grande pregador, o maior homem nascido de mulher, pregava da seguinte maneira: arrependei-vos. Arrependei-vos, porque é chegado o reino de Deus. É necessário que eu e você venhamos compreender os sinais da volta de Cristo. É necessário que nós venhamos entender esses sinais, nos arrepender dos nossos pecados, entregar verdadeiramente a nossa vida a Cristo, abandonarmos os nossos pecados, abandonarmos o nosso estilo de vida dissoluto, dissoluta,
e vivermos uma vida verdadeira, genuína com Jesus. Servirmos a Ele a despeito de qualquer coisa. Porque não existe salvação fora de Jesus. Crer no Senhor Jesus e será salvo tu e a tua casa. Jesus falou: ide por todo o mundo, pregai o evangelho a toda criatura. Quem crê e for batizado será salvo, e quem não crê será condenado. Essa é a verdade das escrituras, queridos. Mas nós estamos brincando, quem sabe, de servir a Deus. Nós queremos um Deus do nosso jeito, que aceita a nossa maneira de viver, o nosso estilo de vida. Mas é necessário que nós venhamos compreender esses sinais e nos despertarmos. Que Jesus está às portas batendo. Jesus te chama nessa noite à salvação. Jesus, essa mensagem do Espírito está dizendo para cada um de nós: arrependei-vos, eu estou às portas, a porta da graça está se fechando. Entre enquanto ela está aberta, porque quando ela fechar, será tarde demais para muitos. Porque Jesus começa dizendo: as nações se lamentarão. Quando Jesus vier, vai ser tarde demais para muitos. Pastor, mas Jesus ainda vai demorar um pouquinho de voltar aí. Dá tempo eu colocar minha vida nos trilhos. Mas no livro de Daniel, no capítulo 12 ou 2, salvo engano, no capítulo 12, vai dizer que aqueles que morreram na vinda do Mestre serão ressuscitados. Uns para a vergonha e tormento eterno, outros para alegria e salvação eterna. Se hoje ouvires a voz do Senhor, não endureçais os vossos corações. O verdadeiro evangelho vos está sendo pregado aos seus corações, aos nossos corações. Que possamos entrar nesta noite pela porta da graça que ainda está aberta. Amanhã pode ser muito tarde. Hoje Cristo quer te salvar. Que Deus te abençoe. Coloque de